Caraca, a ambulância tá saltando. Bora. Aí na frente. Não, não, pode. Mudança foi dura. Anda que eu vou atrás de ti. Vou chamar-te nome, gente. Olha para tomar as forças. Caralho! Oh. Ah, me fodeste! Pô! Aquele gajo! Aquele gajo, pá! A culpa é toda dele, claro! Não me inspirou confiança. É. Bem, mas está fixe. Está. Aquela parte desse tipo estava brava. Alta fundega. Oh!